Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal, e no vídeo de hoje nós vamos falar de um jogador que hoje encerra sua participação em Copas, entrando para a galeria dos seletos campeões mundiais de Copa do Mundo de futebol. Desde seu primeiro Mundial em 2006, Messi viu a Argentina fracassar em diversas Copas. As críticas sobre ele eram muito pesadas, diziam que ele não tinha o sangue argentino, ou pelo menos não jogava com a chamada raça argentina. Muitos afirmam que Messi já poderia ter se sagrado campeão mundial aqui mesmo no Brasil, se Di Maria não tivesse se machucado antes da final de 2014. A prova disso é que, pouco tempo depois, a Argentina enfrentou a mesma Alemanha com Di Maria e ele comandou a seleção, que venceu por 4-2. Já em 2018, depois de ver a Argentina cair para a França, eu logo pensei: com certeza será na última Copa do Gênio. Não é possível que Messi não consiga vencer o Mundial. E nessa final de Copa, o homem só não fez chover, jogou muito, abraçou a bola e disse: essa é a Copa do Messi. Um jogador que foi tão genial em sua carreira que foi capaz de fazer torcedores brasileiros torcerem para a Argentina somente para ver o craque se consagrar nessa Copa. Tudo bem que o Mbappé jogou muito, fez 3 gols, mas ele não poderia tirar essa Copa do Messi. Seria uma injustiça muito grande por tudo que nós vimos. A Argentina cresceu, jogou por ele. E depois de conquistar sua merecida Copa do Mundo e com certeza passar Maradona como o maior jogador argentino de todos os tempos, o Messi postou: simplesmente que não conseguia acreditar no que estava acontecendo. O craque abriu o coração após o título da Copa do Catar. O craque disse: tantas vezes sonhei, tantas vezes desejei, que ainda não caiu a ficha. Não consigo acreditar, disse ele. No post completo ele disse: campeões do mundo, tantas vezes sonhei, tanto desejei, que ainda não caiu a ficha. Não consigo acreditar. Muito obrigado à minha família, a todos que me apoiam e também a todos que acreditaram em nós. Demonstramos mais uma vez que os argentinos, quando lutamos juntos e unidos, somos capazes de conseguir o que nos propomos. O mérito é deste grupo, que está acima das individualidades, é a força de todos lutando por um mesmo sonho, que também era o de todos os argentinos. Vamos Argentina, caralho, vamos nos ver muito em breve, disse o craque. Eu sei que muitos brasileiros ficaram chateados com a desclassificação precoce da seleção brasileira nessa Copa, mas hoje nós fomos premiados com aquela que foi a consagração de um dos maiores jogadores da história do futebol mundial. E hoje também acaba aquela discussão antiga: quem é maior, Messi ou Cristiano Ronaldo? O craque deu a resposta dentro de campo. Parabéns, Messi, pela conquista da Copa do Mundo. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as nossas notificações. Isso vai nos ajudar muito aqui no canal. Esse foi o nosso vídeo de hoje, nós vamos ficando por aqui. Fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo.